nós vamos sair para efetuar o patrulhamento de rotina com busca, com vistas a meliantes, né? Drogas e armas. Aqui é a Jesuíno Maciel, é uma área nobre. Segundo a informação do Copom, o proprietário da casa está alegando que invadiram a casa dele. Agora a gente não sabe se é roubo ou se é invasão por moradores de rua. Já tem uma viatura no local já, ó. Já informou que tá tranquilo lá. A gente vai verificar direitinho. Formada aí que foi reforma de uma casa e o pessoal só quebrou aqui, ó. Morador de rua adentraram aqui e acabaram quebrando aqui o. Agora nós vamos adentrar para ver se tem alguém lá dentro lá. Pode ele segurar. O que acontece é o seguinte: ah. Ele roubou os metais, torneira. Mas ele é conhecido do senhor? Ele contratou o pedreiro para fazer a reforma da casa. Acabou havendo um desentendimento entre os dois aí. E ele acabou furtando, né? Furtando a residência aí do proprietário. O pessoal vai ser orientado. Vai ser orientado o proprietário aí ao DP. Ele vai pro DP e vai fazer o boletim de ocorrência lá. Vamos prosseguir até o DP. Nós vamos no apoio de outras ocorrências aí. Valeu. Obrigado. Aí. Bom serviço. O comando tá fazendo. Quer um contato com a gente? Que ele. Vai estar verificando uma casa de jogos de azar, entendeu? A gente vai verificar se a gente confirma a denúncia. Foi acionado o bombeiro pra derrubar a porta, viu? Bombeiro vai abrir a porta, tá? Que ontem eles abrem o arrebente! O tenente da frente da operação, então ele... Já deu ordem pro pessoal abrir. O pessoal não abriu, então ele vai. O bombeiro vai fazer o arrombamento da porta aí. Oi. Pessoal, todo mundo levanta aí, faz favor. Fica no canto aqui, ó. Todo mundo aqui no canto, documento na mão. Todo mundo com documento na mão, por favor. Foi constatado, né? O, costuma dizer, Delta 9, que é jogo de azar. E agora vai ser conduzido, as pessoas vão ser conduzidas ao 26DP. E vão ser fazer a ocorrência de jogos de azar lá. Como é?
o local vai ser preservado, as pessoas vão ser todas conduzidas para lá. E aqui vai ser preservado, daí vai vir a perícia. Logo, a perícia demora bastante tempo, né? Aí vai ficar uma viatura preservando o local. Vai ser contada as máquinas. Depois que a perícia passar, daí vai vir um caminhão e vai conduzir as máquinas pro DP. Quantos anos o senhor estava aqui? Tinha câmera assim? Agora caiu no quarto. Tinha câmeras ali. Tem câmeras do outro lado também? Aqui é a cozinha, eles montam uma estrutura muito grande. Eles estão reestruturando aí a cozinha deles. Faz duas semanas que a gente veio por aqui. O Paulo voltou faz 2 dias. Dá uma olhadinha ali, ó. Ah, tem de mantimento. Aí eles fornecem comida de graça, porra. Informação, tem 2 seguranças aqui escondidos aqui embaixo. Vamos lá dentro. Bom, o mês é a segunda vez que esse local aqui é interditado, né? Mesmo local. Agora já tem outra, né? Pra ir verificar lá, a viatura foi lá verificar. Mas aqui, como o alto poder aquisitivo é grande, então o pessoal faz muita máquina, monta muita casa de jogos de azar, entendeu? E é difícil. A gente só chega através de denúncia. A gente só consegue estourar os locais através de denúncia. A gente está indo para outro local de bingo também, já confirmado. É, local que já é conhecido também. Já caiu a denúncia no Copom que montaram de novo a casa de azar lá, entendeu? Então a gente tá indo pra lá, juntamente com o bombeiro e o comando, vai arrombar a casa, vai arrombar as portas lá de novo. Se o pessoal não abrir, né? Se o pessoal, geralmente o pessoal abre. Você tirou na capinha aqui? Não, senhor, tava sem já. Aqui é novo, hein? É câmera, né? A câmera está... Aí, ó. Aí, ó, ali em cima tem uma câmera voltada. É, tipo, se fosse um negócio de tira, vai ter uma câmera no meio, vai pra cá. Mostrando que tem outra câmera lá em cima. O Ber foi embora? Com certeza devia ter um segurança do lado de fora, com o Nextel, um telefone. Rapaz, tá indo aí. Eles alertam lá dentro e dão um aval pra entrar ou sair cliente. Com a nossa chegada, é. É 860 ainda. Passa por despercebido a transeuntes. Fica difícil ver. Abriu, chefe! Abriu! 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 A pessoa vê que não tem jeito, aí abre. Não tem como. Vamos lá. Outras portas de ferro. Boa tarde, senhores. Ninguém mais joga, todo mundo de pé. Senhora, por favor, ninguém mais joga. Com você, é o mesmo esquema de todos. Todo dia o pessoal tem um belo estoque de alimentos, de bebidas. Fornece alimentação de graça. Eu cheguei a entrar em alguns que estavam fazendo crepes, rodízios. E o pessoal vai jogando, vai jogando, vai jogando. Entrei em bingo que uma noite dá quase 100 mil reais pra casa. É muito dinheiro envolvido, é um crime organizado pesadíssimo. Não é apenas uma contravenção de jogo de azar, mas é todo um crime organizado por trás disso, muito grande. A região aqui a gente estourou muitos, a gente estoura toda semana, a gente estoura 2 ou 3. Hoje calhou de cair 2 ao mesmo tempo. Máquinas de cartão de débito, você tem, moço? Não. Cofre? Não. Dinheiro que o pessoal que jogou, que você fez? Estão nas máquinas. Estão nas máquinas, os dinheiros? Quem mandou você abrir a porta? A gente abriu porque o pessoal falou que tava lá. O cara falou que tinha um telefone. E o segurança? De quem é esse Nextel? Daqui. É daqui, da casa? Esses telefones aqui, de quem são? De quem é esses telefones aqui que você ligou agora há pouco? Quem
que são esses telefones? Esse telefone é da casa, os clientes que ligam, é a gente liga para cliente. Aí espera a perícia passar, eu vou levar lá para 26 lá. Alô, quem tá falando? Tem três bases, né? Tem a da primeira, a da segunda e da terceira. Quem é essa moça que tá falando aqui? Aí junta todas, senão foi de um. Você joga bingo? Você não joga bingo? Ah. Não, não jogo bingo, não. Você não conhece esse telefone que te ligou? Conheço, é de uma amiga minha. É de uma amiga sua? Isso. Então tá bom, então. Então você encontra ela lá no 26DP. Boa tarde. Posta lá, posta lá. Lá. O documento da moto em dia? Tá. Não custa pra nada com os rapazes aí, então vão ser liberados aí. A moto também não custa nada. Vou liberar aí esse peso. Pessoal, tomar cuidado, né, meu? Vamos estacionar a moto direito, né? Olha lá, pessoal. Boa tarde pra vocês, tá bom? E passageiro escolar tá aprendendo a ser. Ah, levanta a mão! Levanta a mão! Levanta a mão! Levanta a mão! Não, coloca a camisa. Não, eu vou tirar porque amanhã vai ser. Coloca a camisa. Coloca a camisa. Faz favor. Coloca a camisa, por favor. Sem documento? Tem. Tem passagem? Tem. Tem o quê? Passagem. É? Você tem o quê? Assinado. Nada. Nada? Ele tá passando na conta da mão. Fazendo o que da vida agora? Trabalhando. Trabalha em quê? Ó, abaixa sua camisa aí, senão eu vou prender você pro desacato, tá? Pessoal, abordagem de rotina. Entendeu? Tudo de bom, fica com Deus, bom trabalho, é isso. Mas a gente viu por bem abordar porque há muito roubo. Pessoal usando moto, né? Então por isso foi na abordagem. Um tinha passagem pela polícia, né? Por 157, que é roubo à mão armada. E o outro tinha passagem por baderna, né? Mas não constava nada com a moto. Era habilitado. Foi consultado pelo tablet. E os dois não deviam mais nada, então vimos por bem liberar os mesmos, né? Serviço preventivo, né? Do dia a dia nosso. Serviço de rotina, estamos terminando mais um dia de serviço. E o patrulhamento de hoje foi intensificado, o patrulhamento com vistas ao roubos e furtos na área. Fomos atender a solicitação do bingo. Teve dois bingos que foram adentrados lá, né? E foi constatado um, foi constatado 50 máquinas, outro foi constatado 40. E tivemos as abordagens, tivemos alguns veículos roubados na área do batalhão, mas não conseguimos obter êxito, né? E esse é o dia a dia da nossa aí da Polícia Militar.
acabou de cair uma ocorrência aí via Copom, uma ocorrência de briga de marido e mulher, um desentendimento familiar. Então tem uma viatura já a caminho, nós estamos indo lá no apoio, porque a solicitação partir da própria família, né? Um desentendimento de marido e mulher. Chegando lá a gente vai verificar na íntegra do que se trata, tá? Ela é a solicitante? Ela é a solicitante aqui, a gente vai verificar o que está acontecendo. Ele tá me ameaçando, né? Ele me bateu e quebrou minha janela de cima, tentou arrumar tudo. É que tem um portão aqui, né? Ele sobe por aqui? Ele quebra a janela ali, entra por ali. Você não tem como colocar um cadeado ali? Ele quebra o cadeado? Ele é seu ex-marido. Tava com a faca e uma chave de fenda. Aí levou ele preso, tudo, conversando, falou que não ia chegar mais perto de mim, mas só que ele me agrediu e agrediu minha mãe. E fora outras coisas, que ele tira o negócio pra fora e mostra pra minha mãe, entendeu? Não tem condições, não tem, entendeu? Ele agride, levou a minha casa que tá reformando, ó. Ele pegou, sabe, ele tentou ali pela laje, aqui, ó, pela janela, uma porta lá em cima, de cadeado, ele arrumou. Aqui, ó, tudo aqui, ó. Vida quebrada, é ele que faz. Igual, tipo, tem mais de 10 denúncias chamando direto. Até tem uns policiais falando assim, moço, a gente você não... Você pode usar o mesmo bilhão que você tem. Você já chegou a representar ele? Pegar esse papel aí e ir diretamente no fórum lá, dar sequência nesse bilhão que o pessoal já fez? Não, ainda não. Nunca foi? Nunca fui. Aí eu tô na casa da... Estão vendo pra onde eu vou ficar, porque ele tá sem confiança. Arrombou a porta da minha mãe, empurrou lá. Minha filha vomitou tudo lá. Uma das formas de manter longe dele é o quê? Você... tentando alugar sua residência para outra pessoa, entendeu? Mudar de residência sem ele saber onde é, entendeu? Ele não pode ficar sabendo onde é o endereço atual da senhora, porque senão ele vai voltar lá a perturbar, entendeu? Vai ver que você não faz nada e tal. Ele tá no meu serviço, eu tava trabalhando. Ele foi lá, fiz uma escarcel, perdi o serviço, entendeu? Eu não tenho como respirar mais. Aqui já aumentaram lá o portão e sobe, pula o portão. Aqui da vizinha ele derrubou a antena parabólica dela, puxou os fios, igual até a delegada falou pra minha Bárbara, falou assim, os vizinhos e os caras, né, da vizinhança, os caras fortes, não adianta, entendeu? Eu falei, não adianta. Sim, mas a senhora tem que seguir a orientação do policial aqui, a senhora tem que ir atrás dos meios judiciais aí. Não é só registrar o boletim de ocorrência. Vai ter que dar um procedimento legal. Ah, não adianta ir lá na delegacia, fazer um BO, depois fazer outro, depois fazer outro, sendo que a senhora não dá continuidade, entendeu? Eu tenho testemunha, eu tenho tudo. Aqui o pessoal, ninguém dorme, ele gritando, sabe? Arromba a porta dos outros, chama um... a gente tá de saco cheio, ninguém dorme aqui na viela. E ele zoa a noite todinha. Ele é baixinho, branquinho, ele não tem tamanho. Ele, ele zoa, ele zoa, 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 só que aí dá um tempo ele cai sabe fora. Que a viatura vai vir, aí ele cai fora. Agora local. Deve estar na casa da mãe dele. E faz quanto tempo que ele saiu daqui? Que ele fez isso aí? Quebrou o vidro tudo? Vixe, quebrou aqui faz umas meia hora. Umas meia hora. E ó, aqui a ligação. Qual foi o último BO que a senhora fez? O último BO foi semana passada. Semana passada? Semana passada. Foi lá na doutora Bárbara. Isso, que ele tocou com a perna aqui toda roxa, que ele me chutou, me agrediu na frente da mãe dele, catou minha cabeça e jogou no asfalto e começou a bater na cabeça.
Ele não chegou aí pro DP? Não chegou aí pro DP. Mas você foi até o DP, passou no médico, fez o boletim de ocorrência. Então, você sabe que a senhora tem um prazo de 6 meses pra isso, pra usar esse mesmo BO. Diretamente no fórum. Aí segunda-feira tem que já levar 6 testemunhas. É que não adianta pegar esse BO aí e guardar na gaveta. Entendeu? Aí você explica lá pra quem tem direito lá, pede uma medida de distância aí pra ele manter longe da senhora. Até a mãe dele falou assim de internar ele, mas só que não tem jeito. Depende dele. Depende dele. Ainda não dá nada pras crianças. Corri também de cada pensão também. Eu já quero igual da pensão, eu trabalho. Até agora o trabalho me mato com meus filhos. Eu não quero nem a pensão, eu quero que ele me deixe em paz. Mas onde eu vou, ele vai, ele me segue, paga pros noinha aí, sabe? Dá farinha, dá droga pros carinha. Não pode ver onde eu vou, ele já me segue. Senhora, então, mas seguindo a orientação do colega aqui, se ela dá prosseguimento, o juiz, ele vai lá por sua vez, dá uma medida cautelar. Seria um espaço físico para ele chegar próximo a você, que seja 500, 100, 200 metros. A partir do momento que existe essa medida judicial, se ele está aqui dentro, se ela liga o 90 e a gente vem e consegue pegá-lo, ele está contra indo à justiça. A gente leva para o DP e com certeza ele vai ficar preso. Ele está descumprindo o maior judicial. Agora, se a senhora faz como o colega mesmo está falando, a senhora pega, só registra, só esses boletins de ocorrência, registra, e não vai, né, até tomar uma medida judicial, vai sempre ficar assim, senhora. Ela tem que chegar até o fórum lá e prosseguir com fórum, né? Isso, para representar criminalmente ele. Entendeu? Chegar lá e pedir para o juiz lá uma medida, uma distância aí, para ele manter a senhora. É, que nem o sargento falou aí. Vou fazer isso daí. Mas você saber que ele está vindo para cá. Se tiver que ele está vindo para cá, você já pegou. Mas só que você tem que ter esse BO aí, entendeu? Essa ordem judicial, você tem que ter esse papel, essa ordem judicial, o juiz dando aí que ele tem que manter uma distância da senhora, entendeu? Tem que ter esse papel. Aí a gente chega aqui, constata ele aqui, a gente pega e conduz ele pro DP porque ele tá descumprindo uma ordem judicial. Entendeu? Uhum. Aí a senhora pode usar esse mesmo BO que a senhora fez aí, da semana passada aí, das agressões aí. Ele até pegou, tipo assim, já tem 2 anos que eu tô separado, entendeu? E ele não entende, igual já me bateu na frente do meu filho. Meu filho não fala, não escuta, igual ele fica na escola especial e passa por psicólogo fono, né? Aí, tipo assim, a professora, né, fala assim: mãe, não briga dois na frente da criança. Pô, mas só de ele bater assim na porta assim, já vem catando, sabe? Já vem arregaçando. A senhora tá com seu RG fácil aí? Ixi, eu tenho um número de cabeça. Sabe de cabeça? Sim. Pega lá na você marca aqui. Não, ela acompanha a gente até lá. Essa ocorrência aí é uma ocorrência de briga de marido e mulher, né? Na realidade já é uma ocorrência já conhecida. Separação já confirmada, separação de corpos. Só que, pelo que dá a entender aí, o marido não aceita essa separação. A solicitante aí, a senhora, já tem várias ocorrências, vários boletins de ocorrência a respeito. Do referente ao marido sobre agressão e etc. E a gente orientou ela aí para procurar os meios judiciais cabíveis para que não se deixe só primeiro registro de ocorrência. Ela procura o fórum para separação legal aí, entendeu? E por sua vez, com certeza, aí a medida judicial ele determina um espaço físico para ele poder chegar até próximo a ela e os filhos, né? Então a gente só orienta. Para nós, a ocorrência está encerrada. Daí uma equipe da Porto Seguro no local aí. Ou melhor, o Ribeiro está com uma ocorrência bem na divisa ali. Nós estamos com uma ocorrência de desentendimento, desinteligência e residência. Pela Orlando Dias, região aqui também do Diadema. Briga de marido e mulher, só que já tem uma medida judicial. E a princípio aí o indivíduo aí tendo essa medida judicial, ele adentrou a residência da ex-mulher. Então nós estamos chegando na ocorrência aqui, tá? Aí ele adentrou o local aí, forçou o portão, né? Forçou o portão lá, adentrou lá e tá lá dentro. Uhum. Mas tem medida judicial de... Então, segundo ela, tem uma medida judicial. A mãe tem a cópia lá. A mãe dela tem a cópia. Eu não sei se minha mãe tá com a cópia, mas... E sua mãe tá onde? Tá lá dentro com ele. Tem os BO, tudo. Tá os BO também, né? Os BO tem... Mas o que que ele tá agressivo? Ele usou droga dentro de casa. Tava eu, meu filho e meu irmão. E ele tava usando crack dentro de casa e eu achei cocaína. Dentro de casa.
Aí ele... eu tranquei o portão dele pra fora, ele pegou e arrumou o portão. Aí ele fez o consumo de entorpecente. Dentro de casa. Quem chamou? Foi você ou foi sua mãe? Minha mãe já... Você chamou porque ele foi agressivo com você ou não? Só por... Então, e depois disso ele empurrou a porta que tem em cima da minha casa, tem uma porta provisória encostada, ele ficou empurrando e falou, eu vou entrar sim. Só que aí depois disso eu chamei minha tia ver que me ajudar, que minha mãe tava no hospital com meu outro irmão, e ele pegou e saiu. Entendi. Usou mais droga e voltou. E arrumou o portão. Vamos lá, então, conversar lá com ele, não? Falei sim, tudo bem. Tem como entrar lá dentro? Assim... Eu fui na última vez que vocês vieram com o colo, entrei com o pedido do divórcio, né? Fiz as coisas tudo certinho, vi uma liminar, né? Já fez esse filho da sala? Não, ela. Ela. Seu? Aí veio aquele quando vocês foram, que eu fui lá, ela tava grávida. Então, aí você veio liminar tudo. Mas assim, ele tá indo pra igreja, tudo direitinho, tá certinho, só que ele tem as recaídas dele, né? E hoje ela foi no... Eu fui levar meu filho ao médico, ele foi jogar bola de aniversário dele, é o presentão de aniversário. Né? Aniversário dele? É, aniversário do meu menino mais velho. E eu fui levar ele no médico, que ele foi jogar bola e caiu e destroncou o braço. E ela ficou com as crianças, com a menina e com os dois bebês. E ele chegou. E assim, eu não admito mais ele usar dentro de casa. Antes, no começo, até que antes, dei melhor dentro de casa do que na rua, porque viciado a gente sabe o que é. Dependência química, infelizmente, é reconhecido como doença pelo Ministério Público. Ele já tem 12 internações psiquiátricas. Então, quer dizer, internação, tratamento, de um tempo pra cá, depois da liminar, ele começou a ir pra igreja, né, assim, deixou a vida dele. E tava andando direitinho até o quê? Uns 15 dias, né? 15, 20 dias mais ou menos, que veio o papel da pensão com a entrada do pedido de alimentos, que tá vindo tudo aos poucos. E eu tinha que levar a certidão de casamento, né? Segunda via, renovada para o fórum. Só que assim, eu tinha que fazer um cadastro, onde eu trabalhava lá do governo. Na data do meu aniversário, eu não fiz o cadastro, cortaram meu pagamento. Tem que cadastrar anualmente, né? Isso, anualmente. E eu não sabia dessa. Aí eu fiquei esse tempo todo sem pagamento. Meu pagamento normalizou agora, inclusive a advogada me ligou essa semana, né, pra não arquivar esse processo do divórcio. E pediu pra eu poder estar... Então, quer dizer, eu tô dando andamento no processo direitinho. Mas aquela coisa, eu tenho dó de deixar na rua. Inclusive, ele tá andando tão bem no trabalho que o cara foi até promovido. O chefe dele tirou uma licença de 3 meses, ele tá lá sentado no lugar do chefe. Mas a dependência química é uma doença maldita. Você tá entendendo? E aquela coisa, hoje eu fui levar neném no médico e ele voltou. E ele foi e usou dentro de casa. Eu não admito mais. Como eu não tava aqui, ele quis aproveitar deixa. Só que ela, né? Tem aqui puxar, ela também não admite mais. Aqui, ó. Ela, o bebê, né? Eu falei, não vou. E ele foi, arrombou a porta, portão. É facinho de abrir isso aí, mas pra segurar isso aqui é pra gringo ver, né? Então ele foi e entrou. Só que assim, ele entrou de boa. Ele entrou, tanto que ele tá lá deitado, tá dormindo. Só que ela não aceita. Ela não quer, ela não admite. Como tem a liminar, ela quer fazer a coisa direitinho. Eu te falei, eu não posso. Nessa liminar consta o quê? Consta assim, que ele tinha que se retirar da casa. Né? Que ele tinha que sair. Pra se retirar? Não, um dia ele tinha que sair. Só que ele saiu naquele dia mesmo. Vocês vieram, ele saiu naquele dia mesmo, ele ficou um tempo na casa da irmã. Só que na casa da irmã, ele guarda pior. Porque ela tem o filho dela com o mesmo problema, o menino saiu da cadeia esses dias e tá pior do que era antes, então quer dizer, lá é pior ainda. Ele acho que sentiu, porque ele assim, ele tem aquele pico, uma hora ele tá largado na vida, mas tem hora que ele dá aquela levantada, aquele descanso, e lá não tem descanso. Então quer dizer, ele naquele não aguenta mais lá, veio pra cá. De 3 meses pra cá ele tava bem, até hoje.
tinha aprontado essa. Ela falou, mãe, eu vou chamar. Eu, aquela coisa, eu sempre briguei, gritei com esses negócios uma vez que eu estava bem alterada, bem nervosa, cansada, tinha trabalhado o dia inteiro. Então, na verdade, a senhora não quer fazer nada, não vai querer... Pela senhora, a senhora não quer tirar ele, quer deixar ele dormindo aí daí? Não. É isso? É, não sei. Não. A senhora que quer. Não, mas pode levar. Aí, ó, o filho dele, sangue dele. Não fica, não. E a senhora, o que, é que a senhora fala? Não sei se ele tá dentro. Pode levar, pode falar que pode levar. Ele tem alguma coisa dele aqui? Só tá com alguma coisa? Tem tudo. Então, porque assim, como tem a liminar, isso aí depende da senhora. Na verdade, não era nem pra ele estar aqui dentro da residência. É, né? Não era nem pra ele estar aqui. Como a senhora franqueou a entrada dele dentro da residência, então ele adentrou aí, mas isso aí vai depender da senhora agora, né? Porque a senhora tem a liminar na mão. O que a senhora decide? É, a senhora já pediu pra ele, ele não vai sair. Não, é assim. Na verdade, a senhora não quer que ele saia, né? Não, na verdade, eu quero que ele saia, mas assim, eu quero que ele vá para um lugar certo. Mas ele tem ele lugar. Tenha para onde ir. Mas o problema é esse, ele não tem para onde tem ir. Tem sim, ele tem irmã, sangue dele que tem obrigação de cuidar. A senhora não tem obrigação, é 12 anos a senhora cuidando. Então vamos lá, vamos decidir logo. O que a senhora quer? Quer deixar ele quietinho? Quer deixar ele quietinho dormindo aí? Ou quer que ele saia de casa? É porque também não adianta nós. Se eu repetir, não é assim, ó. A senhora tem que decidir. Se decidir que é separação, então. Não. Cada um cuidando da sua vida, entendeu? Cada um vai segue seu rumo e já era. Porque se ficar nessa, vai ficar cada vez pior. Vai ficando cada vez pior. Porque a droga só vai consumir. Não vai melhorar, não. Vai piorar. Não adianta nada a senhora pedir pra gente retirar ele agora e depois deixar ele entrar novamente. Vai ser a mesma situação. Mas é isso que eu falo pra ela. Você vai deixar ele entrar. Tem que ser firme. Do momento que ele entrar, esse eu negócio saio. De pena é uma coisa que é complicada. Porque... Ele não tem dó de chegar bêbado, xingar a senhora, mandando chama a polícia, vai no fórum, procura seus direitos, xingar o menino de... Decide. E aí, senhora? Tudo bem, vai lá, né? Não. Vira ele, não. A senhora tem que falar o que a senhora deu, o que a senhora quer. É, eu não sei daqui pra frente. Que nem eu, é o que eu quero, foi o que eu falei, o que eu queria. Fui lá, corri atrás, foi no fórum. É aquela coisa, você entendeu? Só que amanhã, depois, ele vai chegar aqui, vai abrir meu portão, vai invadir, vai fazer que nem ele fez. Não, vamos fazer o seguinte. Você vai conversar com ele lá, a senhora autoriza a gente a entrar, tá bem? Isso. Conversa com ele. Pede pra ele sair numa boa, se ele sair numa boa, a gente conversa com ele, tudo bem? Se ele não sair numa boa, a gente vai pro DP, tudo bem? Combinado assim? Combinado. Boa noite. Bom, levanta aí pra gente conversar. Vamos ver se ele embaixo lá. Vamos embaixo lá. Vamos lá embaixo lá pra gente conversar. Vamos conversar lá embaixo, logo, senhor. Gentileza. Tá descendo. Nossa senhora, hein? Pede pra ele pegar as coisas dele. Pega suas coisas. Documento, tudo aí. Acha um blusa. Tomou? Você usa droga também? O que você usa? Farinha? Hã? Farinha, craque, maconha. O que está acontecendo? Então, o senhor sabe que o senhor não pode ficar aqui, né? Então, tem lugar para o senhor ficar? Não tem a irmã do senhor lá? Irmã, filha do senhor? Então, o senhor não pode ficar lá hoje? Já tá dormindo já. Ah, mas aí a porta era com ela. É. Por que você entrou dentro da residência e estourou o cadeado pra entrar aí? Pode, pô. Não, senhor. Eu já tô aqui já. Quanto tempo eu tô aqui, Matheus? Então, senhor, o senhor sabe que já teve uma outra situação que nós viemos aqui. A enteada do senhor falou que, o senhor tem, que ela tem uma liminar aí que o senhor não pode adentrar a residência. Então assim, a gente veio pedir pro senhor aí se retirar, entendeu? O senhor entra em contato com a irmã do senhor aí e vê se pode passar essa noite lá na residência dela.
Tudo bem? Estamos na rua primeiro. Sem problema. Só que assim, o senhor sabe que o senhor não pode adentrar aqui, né? O senhor sabe que é liminar, não adianta nada também se depois o senhor querer voltar aqui, porque depois vai ser pior pro senhor. Já tá com a medida cautelar mesmo aqui, tá? Aqui, ó. Um afastamento compulsório do lar. Anota direitinho. O senhor não pode adentrar o lar aqui, viu, senhor? Tem uma medida judicial aí, tudo bem? Eu já tava 2 meses aqui, senhor. Não é o que seus filhos estão falando, tá? Pega o papel da compra que eu fiz lá. O senhor não pode mais adentrar a residência, tudo bem? Tá? Tudo bom? Ela não quer ir pro DP, ela só quer só que o senhor vá embora. Combinado? Tudo bem? Então o senhor pode seguir a sua vida aí, tá bom? Que bem. Pode ir. Só que eu vou subir, vou lá pra casa da minha irmã. Tá. Então sobe por aqui, ó. Tá bom? Que novidade então, TKS? Onde é esse KRU? Tem falta no KRU, mas já tem viatura pelo. Na outra ocorrência de desinteligência, também já a briga de marido e mulher, em contrapartida ali não existe a separação judicial. Somente o boletim de ocorrência. E a gente sempre orienta as pessoas que atravessa esse problema, digamos até um problema de ordem social, que não se restringe somente fazer a ocorrência em si. Encaminha em juízo, que é o caso que aquela família lá, ela infelizmente ela não vem fazendo. Ela já tem 5 ocorrências já registradas e nenhuma medida judicial. Não encaminhou a vara da família. A gente sempre orienta para que essas pessoas dê continuidade nesse tipo de ocorrência, tá? Para que chega num denominador comum. Essa última ocorrência que vocês presenciaram aí, já é separação de corpo, já confirmado em juízo. E contrapartida aí, viu que a mulher gostaria até que ele ficasse na residência, mas os filhos não. Então a gente achou por bem somente fazer o encerramento no local mesmo, para ele ir embora, procurar a residência da irmã. E a gente encerra a ocorrência dessa forma, né? Nessa noite do dia de hoje. Aspirante Cleiton, comandante Rotan Comando do 3º Pelotão de Rotan. Nós estamos prosseguindo para a área do 7º Batalhão, localizado em Cariacica, para reforçar o policiamento ordinário de área. É um batalhão com suas características específicas, igual aos demais, com a atuação do tráfico de droga. Também há diversidade, né, da criminalidade em geral. E nós vamos para poder apoiar a unidade naquilo que a criminalidade, o policiamento ordinário, às vezes não dá muito conta por estar atendendo as ocorrências do dia a dia. Nós vamos para poder reforçar o policiamento. Para, mão na cabeça. Vai, desce os dois. Da esquerda aqui, olha pra cima. Vou te perguntar. Já foi preso uma vez? Não. Não? Mora onde? É? Você, da direita. Positivo, quem é da mãe Maria? Já foi preso uma vez? Maria. Não? Penha Pereira. Tá vindo de onde? Eu tô vindo lá. É? Essa moto de quem? É Marina Pires, beleza? Sua? Tá o seu nome? Não, o nome do irmão. Lourenço da Silva Neto. Tá. Tá batido. Uhum. Ela tá... Estranho, né? Tá estranho. Deixa eu ver se aí tem documento da moto. Uhum. Tá igual. Sim. Faz uma consulta aí no sistema, pra ver se consta alguma coisa. Foi encontrado.
Volte para dentro, chinelo, chinelo. Sabe sim. Bom, essa foi uma abordagem padrão das que a gente faz praticamente depois de todo o serviço. Foi consultada a placa do veículo, bem como o nome ali dos abordados, porém nada foi constatado contra eles no sistema, então eles foram ali liberados no local. Segura aí. Segui? Vai. Vou pra cá, pô. O bané é branco. Olha pra aí. Segura um aí. Isso. Pode botar a mão, pode colocar a mão aí. Isso. Só uma conferida lá dentro do bar pra ver se eles não jogaram nada, se não foi dispensado nada lá. Durante o deslocamento da nossa viatura pela rua seguinte aqui, nós avistamos aquele cidadão de branco ali com boné branco, atravessou essa rua correndo nesse sentido e adentrou o bar. Foi feita a abordagem, bem como os três que estavam aqui, porém não foi encontrado também nada de ilícito com eles. A gente vai verificar agora só a questão da documentação das motocicletas que estão com os dois. E a priori também não há nada de errado com eles, não. Foi verificado lá dentro do bar para ver se eles dispensaram alguma coisa, entorpecente ou arma de fogo também. Não foi nada constatado, ok? Algum de vocês já foi preso? Hein? Você? Aqui já foi preso? Não? Aqui? Algum de vocês aqui é menor? Você é menor? Tem quantos anos? 17. 17? Mais tem cara de velho aqui, você? Com 17? É por causa do bigode, hein? Tá no seu nome, a sua moto? A sua de carro, tá no seu nome? A sua, tá no seu nome? Confere se os pertences de vocês estão tudo aí. Tudo aí? Confere aí. Celular, carteira, tudo aí? Certo? Ok. Boa noite. Hotel 01, Bem, aproxima lá. Isso, aí, para. Vocês estão vindo de onde? Lan House. Vocês três? Você? Marcílio? Tava junto com esses dois aqui? Não, né? Lan House? Aqui. Tava fazendo o que lá, no house? Vou pegar a música. Hein? Baixar a música? A ocorrência, lá na rua Santelana, em Vila Petana. Tem a caixinha aí também, não, né? O celular não tá pouco pra não ouvir dos outros, agora tem a caixa agora, né? Aquela caixa. Algum de vocês foi preso já? Não. Não? Vocês são maiores, vocês dois? Aconteceu alguma coisa que esse menino tá junto com vocês, é responsabilidade de vocês, né? Tá? Dá um documento seu com foto aí. Bife Cândido da Silva. Bom, encerramos aí mais um turno de serviço. As viaturas de rotan, de retorno à base. A gente chama dentro do nosso serviço sem operação, né? Foram realizadas várias abordagens de rotina a indivíduos suspeitos e, porém, consulta de nomes, de placas, nada foi constatado. A área do 7º Batalhão hoje, de uma certa forma, ficou um tanto quanto tranquila em relação às ocorrências de vulto. E assim a gente encerra mais um serviço, as viaturas de retorno à base, sem operação.
por favor, levanta. Vocês, né?